Agora sim, nós voltamos para saber o astral da semana. Você sabe que para mim, eu acredito que para muita gente, para vários telespectadores, é importante esse momento. É bom a gente entender o que está regendo a energia da semana, não é, André? Eu acho que é importante porque a gente sabe lidar melhor com aquilo que está ao nosso dispor. Sim. E também colocar em prática a parte boa, né? Ai, com certeza. E aí pensar um pouquinho do que a gente pode melhorar. E como eu falei... O tema dessa semana é a comunicação. A comunicação no sentido de você dizer aquilo que você precisa dizer aos outros com clareza. Sim. Usar o seu poder de comunicação não só para os seus objetivos pessoais, mas mais do que isso, ser claro com as palavras. Sim. Se comunicar com o astral. Essa comunicação ela não é só entre duas pessoas. Ou entre um grupo de pessoas. Ela pode ser também com o plano divino. Aquilo que você pensa, aquilo que você acredita, o seu sistema de memórias que a gente vai acumulando no dia a dia, vão criando hábitos. E os nossos hábitos vão se transformando em crenças. Sim. Então é a resposta que a gente dá para o universo. Então vamos nos comunicar bem. Com os outros, mas também com o universo. Que não é uma tarefa tão simples não, assim, precisa de exercício diário para você chegar lá. Exato. Muitos anos. Mas começa a exercitar hoje que tudo muda. Através de coisas simples a gente consegue chegar no todo. André, ontem eu tava vendo a lua. Como ela tá linda! Tá linda, né? Lua cheia. Parecia um foco de luz, assim, iluminando a Terra inteira. Pois é, e ela é a lua mais poderosa, na fase da lua mais poderosa. Porque ela sempre vai trazer pra gente uma força extra. Sim. Na lua cheia, a gente ganha energia para fazer coisas boas, para pensar coisas boas, inclusive para pedir por prosperidade, amor, pedir por proteção. É a lua das mamães, né? Então, na lua cheia a gente fica mais intuitivo, as mulheres ficam mais próximas ao seu poder interior. Que legal, lindo, então né? Assim, seria legal a gente aproveitar essa influência, fazer uma meditação ou ficar apreciando muito, a lua, de muito. Repente. E você sabe que eu tenho, tenho amigos e já vi muitas pessoas que praticam a meditação, principalmente na fase da lua cheia. Da lua cheia. Porque é quando a lua está no seu esplendor. É verdade, tem vários grupos, inclusive no Parque Ibirapuera, as pessoas se reúnem, levam cobertinha, porque à noite faz isso. Um friozinho lá, e aí acabam meditando. Que legal, muito que legal bom, trazer para a consciência. Uma força extra. Ai, ótimo. E tem o salmo, que sim. Assim, eu acredito que ajuda muito, né, você focar em determinadas palavras para direcionar melhor. É, o salmo que eu trago essa semana é o 135, porque favorece os estudos, traz a inteligência, harmoniza o plano mental e nos ajuda a promover mudanças que dependam da nossa criatividade. E qual que é? E aí ele diz assim, ó, louvem o Senhor, louvem o nome do Senhor, louvem os servos do Senhor. Então é um salmo que vai nos convidar à contemplação do divino. E ao mesmo tempo vai trazer a clareza para o campo mental, para a criatividade, para que a gente possa encontrar boas saídas para o nosso caminho. E falar esse salmo assim na hora de você transmitir essas palavras, acho que precisa ser de um jeito mais calmo, mais tranquilo, sim, né? Você precisa estar com a cabeça mais limpa. A gente sempre fala para as pessoas que toda oração, e o salmo é uma oração, um mantra, precisa ser feito... de maneira pausada, que você compreenda o que você está dizendo. Dizer por osmose, dizer, né? Não adianta. Então, falar por falar. É importante você se concentrar nos seus pedidos, naquilo que você está invocando. Claro, se concentrar. Isso. 100%, que também faz toda a diferença. É. E os números da sorte, que a gente pois gosta é, bastante. Gosta muito, né? Olha lá, eu trouxe os números dessa semana. 7, 18, 25, 35... 43 e o 56. Muita gente se confunde, mas aonde que eu vou usar esse número da sorte? É só pra, sei lá, jogar na loteria, de repente? Eu posso usar pra outras coisas pode também. Pode usar, porque são números que estão favorecendo a semana. Tá. Então, se tem alguma escolha importante na sua vida que envolva uma escolha de números, você pode tentar adequar esse número
para essas dicas que a gente passa aqui. Ótimo, que são várias, são várias. Três opções aí para você. Seis, ou seis, né? Quer dizer, seis opções para você. Então, é bastante Muita número para a gente, né, brincar. O incenso é legal para quem quer, de repente, colocar em casa, mudar o astral do ambiente, não é, André? Fazer uma meditação, de que repente. Legal. Mandar aquela energia negativa embora. E o que eu trouxe essa semana é justamente para isso, de flor de pitanga, que é revitalizante, é energético, ativa a sensibilidade, incentiva a criatividade e também ajuda na comunicação. De pitanga? De pitanga. Nossa, eu adoro, conhecia esse cheiro, né? Ah, mas é uma delícia. É muito bom. É uma delícia, mas incenso de incenso. Pitanga eu não conhecia. É bom, né? Que legal. E se, de repente, eu mentalizar alguma coisa para alguma pessoa, eu posso acender de casa e mentalizar para essa pessoa? Funciona também ou Pode. Não muito? Não, funciona, funciona sim. Até porque na antiguidade a gente sabe que a fumaça produzida por fogueiras e incensos, ela era usada para alimentar as boas energias do céu, os bons espíritos. Então a gente legal. Pode fazer na intenção de alguma pessoa, assim, pedindo felicidade. Ah, então tem tudo a ver. Tudo a ver. Tudo a ver. E a cor da semana? É uma cor que eu acho que você gosta muito. É essa aqui? É muito difícil quem não goste do amarelo, né? É lindo, né? Porque é a cor do otimismo, do foco, da comunicação, da inspiração. Traz uma força, não traz? Uma alegria. Uma alegria, uma coisa que eu não sei te explicar. Parece que coloca tudo pra cima mesmo. Eu sempre falo que o amarelo lembra muito o ouro da alma. Uhum. Então, aquilo que a gente tem de melhor. E acentua a fidelidade nas relações. O que tem de mais... Acessa o que você tem de mais precioso. De mais precioso. E aí você... traz pra fora, isso é muito legal. Muito. Ai, devia ter vindo de amarelo, que coisa. Ninguém me avisou. A gente tá de azul, ó. A gente tá de azul, que também é uma cor ótima. Que a tranquilidade, a proteção. Mas só de ficar do seu lado, eu já imagina. Fico muito calma. Gente, ele é muito sossegado. E a pedra pra gente finalizar? Amazonita. Você conhece? É? Não conheço. Ela é de um tom esverdeado. E a amazonita, ela traz o sucesso, acalma o sistema nervoso. E auxilia o cérebro e a comunicação. Ajuda, inclusive, o cérebro a ficar concentrado, a melhorar a memória. Jura? Então, para quem está aí precisando de estudar, ter mais alegria no dia a dia, no cotidiano, deve usar a amazonita. Ou até para quem vai fazer alguma palestra, alguma apresentação importante, tem que lembrar de tudo que estudou. Uma prova, né? Pra gente que apresenta, gente, né? Achei ótimo. Pra não poder esquecer de nada, né? E independe do tamanho também. Independe do tamanho, do formato. Lógico, eu sempre falo no programa que as pedras brutas, no seu estado bruto, elas são melhores para o ambiente. Tá, entendi. As pedras roladas e lapidadas são melhor para nós. Para usar como amuleto de proteção. E aí posso usar também no corpo, como a gente sempre fala aqui. Um anel, de repente, um pingente. Anel, um pingente, um brinco, uma pulseira. Tem várias maneiras de poder usar as pedrinhas. Maravilha. Daí. Ai, vocês gostaram, né? Esse conjunto de coisas, a gente já faz assim uma espécie de proteção. Sim. Na semana. Já e aí você já sente essa energia, né? Esse fluxo da comunicação, que tem tudo a ver com o que toda a humanidade precisa. Que você que está assistindo esperou muito esse momento. Segunda é o dia da gente transcender aqui. Isso. No Revista da Cidade. Saber das previsões. Exatamente. Né? Eu vi que você trouxe três tarôs hoje. A gente vai usar o tarô tradicional para fazer as previsões junto com o baralho cigano e a gente vai intercalando. Ai, ótimo. Tá bom? E também vai ter os atendimentos, que eu conto muito com a sua participação. Tem uma foto linda lá no @ Revista da Cidade do André, segurando uma carta maravilhosa que é da chave, né? Chave, né? Incrível dos caminhos, e aí você coloca o seu nome completo com a data de nascimento e a sua perguntinha. Então vamos começar com Áries. Escolhe o baralho que você quer. Tá bom. Começar para Áries. Tá, deixa eu caprichar, senão vai voar uma ficha ali do Gabriel. Vamos começar com Áries. O que reserva essa semana? Esse aqui, né? Que você Isso. Tá aqui. Vamos ver o que reserva essa semana. Bom, uma semana de instabilidade pro ariano. Porque a carta do louco no tarô é uma carta que fala do imprevisível, né? Daquilo que pode acontecer fora dos moldes que o ariano esteja esperando. Uma semana para planejar viagens, para planejar novos rumos, novas conquistas, novas oportunidades e também dar margem à sua criança interior, ariano. Isso pode fazer toda a diferença durante a semana. Que legal, tá? Isso. Mas da é criança uma... interior. É, porque a carta do louco, na verdade, ela não fala da loucura, e sim
dessa necessidade que a gente tem de colocar a nossa criança interior para brincar no mundo. Ai, que ótimo, Ada. É uma carta, um bom aviso. Tem que tomar um pouquinho de cuidado com a impulsividade, né? Tá. Isso é um aviso claro dessa carta. Um aviso de ajuste. Isso. Vamos seguir em frente. Vamos agora de aqui. Touro. Seu signo, né? Meu signo. O que reserva essa semana para todos os taurinos? Carta dos lírios. E o que que é? Paz, tranquilidade... proteção divina, e essa é uma carta que também traz para o taurino a capacidade do perdão. Então, o taurino que estiver com dificuldade para perdoar alguma situação, alguém, né, ou a si mesmo, terá condições de vencer isso e de colocar esse perdão não só no pensamento, mas em prática, nas atitudes, nas intenções. Mas é uma semana de proteção que para legal. Os taurinos. Não sei porque eu me identifiquei. Adorei, muito bom. Paz, né? Acho que quando a gente tem paz, tem tudo, né? Tem tudo na vida. Gêmeos, vamos divertir. Agora aqui. Tá. Aqui. Carta do Mago. Semana de novos inícios, de novas realizações. Geminiano, esta é uma semana para você fazer alguma coisa acontecer, seja na sua vida pessoal, na sua vida profissional ou na sua vida amorosa. O mago pede para você acreditar nos seus talentos, nos seus dons e seguir em frente, porque com essa carta você consegue fazer da sua vida, trazer para a sua vida, aliás, novidades em um novo ciclo. Ah, é muito bom, né? É uma boa carta. Carta de iniciativa. Com certeza. Fazer um atendimento? Vamos. O nome dela é Jaqueline Adriana de Oliveira. Obrigada pela sua participação. Ela nasceu no dia 16/5/85. Ela disse que quer arrumar um outro emprego e gostaria de saber se vai conseguir ainda esse ano. Tá acabando o ano, mas vai que... Esse ano eu acho um pouco complexo ela arrumar esse emprego, porque o jogo está dizendo que no primeiro semestre de 2018 a vida dela entra em ordem, fica em ordem, entra no eixo. Tá. Os três primeiros meses, uma energia extra aí para ela conseguir uma oportunidade, novas águas vindo na vida dela. E olha, Marisa, o que eu acho legal é ela não se deixar levar por emoções negativas, medos, ressentimentos e angústia. Claro que no momento de dificuldade a gente sempre fica um pouco tenso, mas ela tem que confiar porque tem bons caminhos para ela. Claro, confiando sempre dá certo, né, André? Então fica mais para o ano que vem. No primeiro trimestre. Tá, e é rapidinho, logo vai acontecer. Que bom, que bom. Vou voltar aqui para as nossas previsões. Nós vamos ver agora Câncer. Você é de Câncer? Vamos ver o que que reserva essa semana para você. Aliás, o signo da Rê. Da Rê. Verdade. Ai, um beijo, lindona. Beijão, bom, você Rê. Que trocou de canal, falou, nossa, o que que a Marisa está fazendo aí? A Rê teve um imprevisto, mas não é nada demais, tá? Amanhã ela tá de volta, tá cheia de energia, cheia de saúde. Carta aqui pra ela. Vamos para lá. Os cancerianos. Para os cancerianos, todos. Aí. Olha, essa é uma carta muito legal, muito positiva, porque a carta do cão no baralho cigano... é uma carta de auxílio, de ajuda. Então, uma semana onde os cancerianos, de uma maneira geral, poderão contar com ajuda e auxílio de amigos. E olha, o mais interessante para você, canceriano, não procure fazer nada sozinho. Procure por associações, por pessoas que possam lhe trazer paz, tranquilidade, serenidade. Porque através disso, você vai chegar num caminho muito mais interessante e tendo aí a possibilidade também de novas associações e de novas parcerias. Maravilha, ótima carta. A gente foi bem, só teve começamos com um aviso. Louco, que é um aviso aí meio... Mas tem aviso que bom que as cartas avisam, né? Sim. Pensou você não receber esse aviso e ficar todo desesperado? Não dá. Vamos ver o lado positivo de tudo. Isso. Leão. Vamos de Leão. O tarô tradicional. O que que temos para Leão? Uma carta excelente, ó. Roda da Fortuna. Leoninos, vocês terão muitas mudanças boas. Ótimo. A caminho. E a Roda da Fortuna, a gente sabe que é a melhora material, é a melhora do destino, são as boas mudanças, a boa sorte, trazendo para o leonino a oportunidade de crescimento, de expansão e de realização. Se a situação está um pouco difícil, ela vai melhorar. E se você estiver numa situação maravilhosa, nunca se esqueça de onde você veio.
que é essa carta que fala do movimento da vida. Uma hora a gente está em cima, no topo da roda, sim, e outra hora a gente está embaixo. Então, temos que ter o equilíbrio. Lembrar de toda a trajetória, isso, que você já percorreu, para não se perder, que acontece da gente se perder, né? Vamos de virgem? Vamos. Ai, tô te atrapalhando, não, não tá, André. Não, não tá me atrapalhando, não. Só pra gente ir. Eu seguro aqui, não tem problema. Vamos de virgem. Vem agora. Aqui, ó. O que temos para virgem essa semana? Carta dos livros. Então, uma semana de cautela, de paciência, uhum, é a carta dos estudos, então estudar as melhores soluções para os conflitos, ao mesmo tempo em que essa carta diz, olha, calma, paciência, prudência, uhum, pede para ter segredo do seu caminho. Então, se o virginiano está com algum projeto, algum plano para se concretizar, é hora de manter tudo em segredo e também hora de se recolher. Porque a carta dos livros fala do recolhimento necessário para que haja reabastecimento de energia. Que tem período que é importante, sim, a gente fazer isso. Com certeza, né? Sempre. Sempre, né? Sempre. Muito bem-vindo. Antes da gente falar de Libra, vamos fazer um atendimento aqui? Tá. Você não se inscreveu ainda lá? Não colocou no arroba Revista da Cidade? Coloca o seu nome, tudo bonitinho, que a gente fala aqui ao vivo para você, tá? A Thaís Alves dos Santos Nascimento, um beijo para você. Ela nasceu no dia 1 do 3 de 89. Ela quer saber sobre o casamento, se vai dar certo. E mandando um beijo para todos nós. Tá, um beijão para ela. Tenho certeza que sim. É um período extremamente positivo para ela. Ah, legal. As mudanças acontecem de maneira muito próspera e o jogo fala que ela está entrando numa fase nova de total progresso, de realização, de proteção espiritual, e pode ter certeza que você está num ciclo bom, né? Num ciclo de boas energias te rondando. Que legal! Né? Então, pode ficar muito feliz. Thaís, que coisa boa! Ai, é tão bom dar boa notícia. Adoro dar boa notícia. Você adora, né? A gente fala até com sorrisos. É verdade. Vamos voltar aqui com as nossas previsões. Onde que a gente parou, André? A gente parou em Virgem. Virgem. Que eu sei que é um signo importante pra você também, ah, né? Ah, é. O seu maridão. É, o Love. O Love. O Love. E aí agora a gente vai falar de Libra. Libra, vamos de Libra. Pode tirar aqui nesse tarô. Daqui de cima o vermelhinho, isso, né? Vamos de Libra. Que temos para Libra? Carta do Papa. Essa é a carta do guru, do astrólogo, do terapeuta, daquela pessoa que a gente confia, de repente um amigo, uma pessoa mais velha, mais sábia, que pode nos dar conselhos. Então, esta semana, o libriano não deve tomar nenhuma decisão de forma precipitada, sem antes consultar aquela pessoa que ele tanto confia e que pode dar auxílio, dar caminhos para ele, no sentido de ter aí uma nova perspectiva, né? De trazer uma nova luz aí para você tomar uma decisão importante. Se ligue no sagrado, tá, libriano? Independente da sua religião, independente das suas crenças, busque uma filosofia de vida, uhum, ou algo que te coloque em contato com o sagrado. Sim, maravilha. Tá? É uma boa carta também. Hora de conversar com Deus. Sim, é importante. Importante. É muito importante. Achar o equilíbrio de tudo, de todos os setores da vida. Aí tudo flui. Vamos de escorpião? Vamos. Vamos ver o que, que tem para escorpião. Aqui. Carta da torre no baralho cigano, que é totalmente diferente da torre no tarô tradicional. Mas que lembra um pouquinho a carta do Papa, tá, que é a carta do recolhimento, de ouvir a voz interior, de ouvir a alma, de não tomar decisões muito sérias. Então o escorpiano vai precisar observar mais. Parar para pensar mais. Parar para pensar, trazer um pouco mais de espiritualidade para o seu dia a dia, uhum, estudar, até porque a carta da torre também favorece os estudos. Estudar, que eu digo, não é só estudar na escola, uhum, né, ou na faculdade, ou fazer um curso. Estudar mesmo, se está no caminho adequado, se está na direção mais estudar correta. Estudar a si mesmo. A si mesmo, uhum, que é o autoconhecimento. Sim. Ter calma, paciência e, ao mesmo tempo, não se fechar demais no seu mundo. Uhum. Então, dá para ter também um equilíbrio, como a Marisa falou agora há pouco. Sim. Ai, eu acho que essa é a parte mais gostosa. Você se estudar. Sim. Né, se entender, encontrar o autocontrole. Não é fácil, mas a gente consegue. Vamos de Sagitário? Vamos. Sagitário. É, qual que era mesmo? Esse aqui. É esse aqui. Sagitário. Tarô é que é tanto tarô aqui. A gente tá muito chique. A sacerdotisa.
Olha que interessante, né? Essa é a carta que fala da sabedoria divina, da gestação que antecede o nascimento. Então, uma gestação de uma ideia, de um projeto, de um caminho. Então, se o sagitariano tiver ansiedade e pressa, não vai ser bom para ele essa semana, porque é muito mais uma semana para ele cuidar daquilo que está sendo projetado, né? Seja uma ideia, como eu disse, um novo caminho, uma nova história, como um novo sentimento, uma nova possibilidade de se recriar. Essa é a carta da necessidade de ficar plantando e cuidando desse plantio, mas ainda não é a hora da colheita. Ouça sua intuição, sagitariano, até porque o sagitariano tem muita intuição para dar e vender, É então isso não bem vai faltar. aflorado, né? Boy, tá aflorado. Vamos fazer um atendimento? Nome dela, quero só ver qual dos dois você vai responder. Eu não sei, eu vou Vamos deixar ver. pro André, porque ela Tá fez bom. duas perguntas. Gente, duas não vale. Tem que ser uma, né? Pergunta depois, pra carta da semana. Isso. É Luana Barbosa, ela nasceu no dia 24 do 3 de 98. Ela quer saber se vai arrumar um trabalho e se vai arrumar um namorado. Vamos Qual ver o que o dos jogo dois? diz, né? É. Vamos deixar na mão dos Vamos deixar, astros. vamos ver o que que sai. Eu acredito que o trabalho vem primeiro, Ah, né? é? Porque o jogo está falando muito dessa mudança, dessa felicidade profissional. E aí, consequentemente, a partir do segundo semestre de 2018, ela entra numa fase, Marise, de realizações no campo afetivo, amoroso, emocional. Por enquanto, ela tem que focar toda a energia, focar toda a intenção, todo o desejo para resolver o trabalho. Vem uma oportunidade muito bacana em até 6 semanas para ela. Ai, que maravilha! Importante que venham os dois também, né? Que um ajuda o outro. Imagina, você com um namorado, aí sem emprego, vira uma confusão, né? É bom ter os dois. Para onde, André? A gente parou em Sagitário Sagitário. e aí a Vamos gente de vai falar agora de Capricórnio. Capricórnio. Tá bom, vamos lá. Tirando o baralho cigano agora. Maravilha. Você sabe, né? Esse vai e vem, a É, gente não, esquece a tudo ordem. bem. São tantas concentrações É. aqui. Vamos ver. Capricórnio. O que que reserva essa Olha semana? que carta linda. Linda mesmo. Melhor carta do baralho cigano Uau! para os Que capricornianos. incrível! Essa é a carta que fala da vitória depois de um período de dificuldades. Essa é a carta que fala do restabelecimento, da cura, da felicidade. Fala também da proteção divina. Ao mesmo tempo em que mostra que o capricorniano está diante de uma situação que é só dele. Tanto as situações boas como as aparentemente negativas fazem parte do destino dele, do resgate dele. É uma cruz, né? Como a gente sempre diz popularmente, a cruz de cada um. Então, Capricorniano, você vai ter a possibilidade de carregar a sua cruz, mas vencer os obstáculos, porque essa é a carta da Que vitória. demais! E tem uma luz que Uma sai luz. assim da cruz, Confie na coisa mais linda. espiritualidade. Lindo, lindo, lindo. Parabéns para vocês que são do signo de Capricórnio. Vamos de Aquário? Vamos, Vamos aquarianos. ver. Aquário. Opa, não era para sair aquela. Uma carta muito bacana para os É. aquarianos é a carta das oportunidades, dos bons caminhos, Que ótimo. carta dos enamorados. Então, o aquariano essa semana deve ficar atento para a possibilidade de novas associações, de novos caminhos que vão aparecer para que ele, de maneira criativa, consiga superar os obstáculos, trazer prosperidade, encontrar felicidade, êxito, boa sorte. E olha, as questões do coração, as questões familiares, as questões de associações de um modo geral, de parceria, ficam bem intensificadas aí essa semana. Ficam intensificadas? Isso, É? O que que seria esse Ah, intensificado? por exemplo, de repente você fica esperando que as coisas aconteçam mais no campo profissional. Ou de repente que alguma coisa que você queira realizar muito no campo material aconteça. Não, o que vai ficar intensificado são as relações. Mais as relações. Isso, Então tá bom, prestar então atenção aproveita. nisso. Aproveita também. Exato. Vamos fechar com peixes? Vamos. Vamos ver. Peixes, peixes. Como que a Uma gente excelente fecha? carta, Nossa, fechamos super bem. só coisa boa. Só coisa boa, se a gente parar para pensar, o zodíaco hoje foi bem, Foi bem legal, bem né? legal. Carta da árvore para os piscianos, semana de colheita, de boas colheitas,
de felicidade, de maturidade, melhora material, melhora profissional, ganhos no caminho do pisciano. E você vai ser convidado, pisciano, a partilhar dessa prosperidade, dessa alegria com pessoas que estão à sua volta. Que lindo! Seja generoso como só você sabe ser. E saiba que esta é uma semana para boas colheitas, coisas que vêm já sendo trabalhadas há algum tempo. Ai, que coisa linda! Muito bom, né? Arrasou. Vamos fazer um atendimento? Vamos. O nome dela é Ana Carolina dos Santos. Obrigada, lindona, por ter escrevido aqui a sua perguntinha no arroba Revista da Cidade. Ela nasceu no dia 23/2/82. Ela quer saber se vai conseguir um emprego em 2018. Vamos lá. Vamos ver. O jogo diz que sim. Ai, ótimo. Entre janeiro e abril, ela encontra um excelente emprego, porque até o jogo fala de assinatura de papéis, contratos importantes, coisas que vão chegar para ela de maneira muito produtiva e muito positiva. Então, tenho certeza que já no início de 2018, ela vai ter aí a possibilidade de mandar embora o desemprego. Ai, que demais. Ah, ela deve ter adorado, né? Um beijo, lindona. Obrigada pela sua participação. E eu já volto porque não acabou. Tem a carta do aniversariante e a carta da semana. Então, se você não teve oportunidade da gente ler aqui nos atendimentos, você tem direito a duas perguntinhas na carta da semana. Vou voltar com o André. Chegou aquele momento da gente ver, na verdade, tirar a carta do aniversariante. E a carta da semana, que eu adorei essa ideia que você teve. Muito legal, um né? Um direito a duas perguntas. Pois é, porque às vezes a gente tem mais de uma questão para resolver, né? Às vezes mais de duas questões, né, gente? Mas tá tudo certo. Então vamos lá, e agradecendo todas as pessoas que participaram do arroba Revista da Cidade. É muito importante a sua participação. Se nós tivéssemos muito mais tempo, daria para atender todo mundo. Todos. Mas você pode ligar depois pro André e agendar a sua consulta diretamente com ele, que é muito legal também. Então vamos lá. Vamos tirar a carta dos aniversariantes com o tarô desse vermelhinho aqui. Tá bom, ótimo. Então, só relembrando, é para quem fez aniversário de que dia dessa de semana? Ontem, de ontem, domingo, e que vai até sábado. Até sábado. Então, fechou. Então, a semana a gente considera a semana normal mesmo. Tá bom. Tá bom? Então, pensar só coisas boas e vamos lá. Olha que carta linda, Marise. Carta das estrelas, né? Ai. Da estrela, aliás, no tarô tradicional, que é uma carta que fala de sucesso, de proteção, de boa estrela guiando esses aniversariantes. É uma carta que fala de otimismo, de uma imagem positiva sendo levada e sendo conquistada. Então vocês estarão com luz, com muita proteção e alcançando coisas que vocês talvez nem imaginem que esteja aí no caminho de vocês. Então será um ano de milagres e de felicidade. Ai, que coisa linda. Bom, né? Mas a gente tá arrasando pois hoje é, aqui. Pois é, muito bom, né? Nossa, uma energia, gente, tá muito gostoso. Então agora a gente vai fazer as perguntas. As perguntas. Então você que tem alguma dúvida, eu não sei pelo que você está passando, mas espero que você esteja passando por grandes aprendizados, porque aí todo mundo evolui. Então mentaliza aí o que você quer e aproveita e mentaliza duas perguntas. Uma para o tarô tradicional e outra para o baralho cigano. Então, já a gente sempre fala para as pessoas tomarem um pouco de cuidado para não fazer a mesma pergunta. Sim. Né? Então como é um direcionamento para a gente ter uma luz aí no fim do túnel, procure escolher o baralho com a sua pergunta. Tá bom. Tá bom? Então, vamos lá. Então, esse... é o tarô tradicional. Tarô tradicional. Então, vamos mentalizar você aí de casa junto comigo. Eu vou representar todos vocês. Mentaliza a perguntinha aí. E aí, agora, a segunda perguntinha, que tem que ser outra. Isso. Que vai ser nesse outro tarô. Vamos lá. Podemos? Podemos, vai. Olha que lindo. A carta da força respondendo felicidade, permanência e superação dos obstáculos. E olha que legal, Marise. A força no tarô, ela não é a força bruta. Ela não é o embate.
Ela não é a nossa imposição, mas é a nossa força interior, o nosso desejo, a delicadeza da alma que prevalece e que vence todos os obstáculos. Responde sim aos nossos desejos, dizendo que nós vamos chegar onde queremos, com persistência, com delicadeza e confiando na nossa força pessoal. Nossa! Bom, né? Às vezes não vem as palavras para dizer o que o sentimento é tão mais nobre, né? A gratidão é tão maior do que palavras. Que... Vamos pro baralho cigano. Olha isso. Só gente, mensagens boas. Tá, né? Incrível. Tá então, incrível. A carta da cruz. Sim, vitória, felicidade, êxito, realização. Depois de um período de dificuldades, com certeza a vitória será sua, será nossa. Proteção divina e luz interior. É isso que essa carta diz. Ah, felicidade. Gostei muito. Tem como não gostar disso? Não tem como não gostar. Muito bom, né? Que todo o resto se ajusta com umas cartas dessas. André, eu só tenho a agradecer. Foi um privilégio. Bem hoje, numa segunda-feira. Eu gosto muito obrigado, de estar do seu lado. Também adorei te rever. Então, você que perdeu a oportunidade de conversar aqui, né? De colocar sua perguntinha no nosso Instagram, você pode entrar em contato com o André. Tem o site, que é andremantovani.com.br. andremantovani.com.br. O site está muito legal, bem interativo. Entra lá que você vai gostar. E tem o telefone também para você agendar as consultas e ir pessoalmente, que também é muito legal. Já fiz, gente, foi incrível. O telefone é 11-3663-1775. 11, porque a gente está aqui em São Paulo. 3663-1775. Obrigada. Muito obrigado. André. Obrigada, meu Uma anjo. Excelente semana para vocês. Pra você também. Né? Ah, obrigada, obrigada. Ela até deu um chutinho. Obrigada, beijo, André. Segunda. Obrigada.